Bom dia, meus coleguinhas do Infantil 5. Que bom rever vocês. Foi pouco tempo de férias, né? Mas passou rápido e nós já estamos de volta com as nossas aulas. No momento, as nossas aulinhas vão continuar sendo aulas pelo celular. Mas nós vamos continuar nos vendo e recebendo as atividades de vocês. Hoje é o dia 2 de fevereiro de 2022. Hoje é quarta-feira. Quarta-feira já é o quarto dia da semana. Vocês lembram a música da semana que a tia Mel ensinou para vocês? Lembra, né? Sexta-feira, domingo, o dia começa no domingo, segunda, terça, quarta, quinta, sexta e sábado, né? E hoje é o dia 2 de fevereiro de 2022. Parabéns às crianças que estão agora no Infantil 5, prontos para aprender a ler e a escrever. Crianças, o tempo de férias foi curtinho, mas eu tenho certeza que vocês aproveitaram bem esse tempo e fizeram muitas coisas legais. A tia Mary está aqui para pedir vocês para fazer uma atividade bem legal. Essa atividade vai ser no caderninho de vocês que vocês têm em casa. Essa atividade, o que é que a tia Mary quer que você faça? A tia Mary quer que você faça um desenho bem bonito de como foi as suas férias, certo? E depois que terminar de desenhar, você vai dizer o que você mais gostou nas suas férias, o que foi que você achou mais legal. Pode ser um brinquedo, pode ser alguma coisa, algum passeio. O que você achou mais legal na sua férias? Foi alguma comida gostosa que você comeu? O que você mais gostou nas suas férias? Faz o desenhozinho, bate a foto e manda para a tia Mary, certo? E não esquece de colocar o seu nome, senão eu não vou saber de quem é. Outra coisa que a tia Mary quer saber é que se vocês ainda lembram aquelas musiquinhas que nós cantávamos na sala. Agora eu quero cantar uma só, que fala assim, ó. Bom dia, coleguinha, como vai? A sua simpatia nunca sai. Faremos o possível para sermos bons amigos. Bom dia, coleguinha, como vai? Bom dia! Então, que seja um ótimo dia para vocês. Eu espero mais tarde estar recebendo as atividades.